Alô galera, você que me acompanha aí pelo meu canal Guaçucê Sim GR Lima. Olha aí a chuva caindo aqui no Guaçucê, negrada. Só bênção, só alegria, obrigado meu Deus, obrigado Senhor. Olha a chuva caindo aqui no Guaçucê, Oroz, Ceará. Que coisa boa, meu Deus. O calor que estava fazendo, menino, não era pouco não, viu menino? Mas Deus abriu aí as comportas do céu e mandou chuva para nós. Obrigado, Senhor. Obrigado, meu Deus. Olha aí de outro ângulo agora, ó, chuvinha caindo. Olha aí. Isso é bênção do céu. Obrigado, Pai amado. Obrigado, Senhor. Terça-feira, 21 de novembro de 2023. Obrigado, Senhor. Olha só aí que coisa linda, maravilhosa, chuvinha boa, abençoada, mandada por Deus. Que coisa gratificante, maravilhosa para nós. E promete, promete, olha o tempo aí, ó. Mais tarde vem mais, tem uns torreamos aí amarelo, nuvens carregadas para mais tarde. Se Deus quiser, vem mais, se Deus quiser. E a gente faz novas imagens quando vier. Olha aí, menino, bom demais, pensa na refrescada que deu agora, com essa chuvinha. Obrigado, Senhor, obrigado, obrigado. Olha aí, sol e chuva, né, o pessoal fala, casamento da raposa. Olha que coisa linda aí, ó. Uma exclusividade aqui do canal Guaçucê Sim GR Lima. Genivaldo Rufino, olha aí o sol abrindo aí, ó. Eita! Eita, coisa linda de se ver, menino. Obrigado, Senhor. Olha aí. Lindo, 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 lindo. E a mais tarde vem mais, a mais tarde vem mais. A gente aguarda. Os torreãozinhos amarelos já por ali, ó. Eita, glória. Obrigado, Senhor.